Vocês viram aí, galera? As cutias aí no barreiro aí. Chegaram aí ligeiro, saíram ligeiro também, que elas me viram. Ficaram meio escabrinhadas. Eu quietinho aqui e elas sem saber o que é, né? Quando eu me mexi mesmo que ela correu. Mas tamo junto, galera. Caça e Pesca PVH. Se inscreva no nosso canal e deixe seu like. Estamos aqui no barreirão aqui, mas acho que os porcos não vêm hoje não. Faz dia que eles não andam aqui. Depois vou fazer o vídeo aqui.